Não adianta não, não adianta não. Os crentes são revestidos e Satanás está vencido. E não adianta não. Quanto mais ele ataca, a igreja cresce mais. A igreja vai em frente, ele só anda para trás. Ele está cambaleando e os crentes estão pisando a cabeça de Satanás. Não adianta não, não adianta não. Os crentes são revestidos e Satanás está vencido. E não adianta não. Satanás está lutando, ele não vai conseguir. Ele queira ou não queira, vai ter que ficar aqui. Ele vive combatendo porque ele está sabendo que a igreja vai subir. Não adianta não, não adianta não. Os crentes são revestidos e Satanás está vencido. E não adianta não. Ele persegue a igreja, mas não consegue a vencer. Ele luta sem parar e não para de combater. O inimigo está perdendo porque ele está sabendo que em Cristo há poder. Igreja de Deus, do Filho de Deus.
fuxiqueiro é um perigo. Ele gosta de fuxicar. A boca dele é um veneno que só serve pra envenenar. Igreja que tem fuxiqueiro, o pastor tem que se cuidar. Pra onde foi o fuxiqueiro? É muito fácil de achar. Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Onde mesmo? Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Ele fica a noite inteira falando com seu irmão, mas não fica 10 minutos ajoelhado no chão. Ele gosta de fuxico, mas não gosta de oração. Pra onde foi o fuxiqueiro? É muito fácil de achar. Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. O seu trabalho na igreja é somente confusão. Ele é transportador de fuxico e dissensão. É uma ovelha negra dentro da congregação. Pra onde foi o fuxiqueiro? É muito fácil de achar. Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Onde que ele está mesmo? Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. A missão dos fuxiqueiros é somente fuxicar. Quando a igreja for levada, os fuxiqueiros vão ficar. Céu é um lugar de glória, fuxiqueiro não vai lá. Pra onde foi o fuxiqueiro? É muito fácil de achar. Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Com esse moço pra orar, está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Ele não gosta de oração, está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Põe ele pra oração, está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Está na casa dos irmãos, fazendo confusão e não deixa de fuxicar. Houve um grande alvoroço naquele dia, com aquela cena triste que aconteceu. Um justo sendo condenado por mãos pecadoras, com a morte daquele cordeiro a terra tremeu. O sol não deu mais o seu brilho, foi se escurecendo. O mundo naquele momento se escureceu. Se aquela cruz falasse, eu tenho certeza que ela diria que aquele justo era o filho de Deus. Milagre naquele dia, estando em grande agonia, o Senhor Jesus, ele de braços abertos na cruz do Calvário, mesmo assim ainda salvou o ladrão da cruz.
O sol não deu mais o seu brilho e foi se escurecendo. O mundo naquele momento se escureceu. Se aquela cruz falasse, eu tenho certeza que ela diria que aquele justo era o filho de Deus. Cristo foi ressuscitado ao terceiro dia. Também mostrou seu lado curado com lança. Cristo foi vitorioso na ressurreição. O sol não deu mais o seu brilho e foi se escurecendo. O mundo naquele momento se escureceu. Se aquela cruz falasse, eu tenho certeza que ela diria que aquele justo era o filho de Deus. Há muitos crentes que não têm sabedoria, é convidado pra dar uma saudação. Ele aproveita porque vê bastante gente, naquela noite toma o tempo do irmão. E o pastor vai ficando desinquieto, isto entristece também a congregação. Logo o pastor pisa no sapato dele, não é você que vai fazer a pregação. Pise no sapato dele, dê sinal pra esse irmão. Pise no sapato dele, não é você que vai fazer a pregação. Tem outros crentes que têm esse mau costume, é convidado pra na hora pra pregar. Ele já cresce vendo a igreja cheia, pra tomar tempo pega a Bíblia e vai pregar. O pregador oficial está de um lado, aquele irmão não há meio de parar. Logo o pastor pisa no sapato dele, e mesmo assim ele não para de falar. Pisa no sapato dele, dê sinal pra esse irmão. Pise no sapato dele, é para ele não tomar o tempo, não. Esse é o tal de irmão exagerado, está pensando que o tempo é todo seu. Este é o crente que faz pouco na igreja, é ensinado, mas por certo não aprendeu. Fica valente quando ele é repreendido, fica falando que o pastor lhe ofendeu. Eu fico triste quando eu prego na igreja e o pastor pisa no sapato meu. Pise no sapato dele, dê sinal pra esse irmão. Pise no sapato dele, é para ele não tomar o tempo, não. Aos judeus um salvador,
eis que vindo prometido, Israel o rejeitou. Dessa maneira, para o mundo se estender, a bênção que o povo judeu cegamente desprezou. Rei dos judeus, foi escrito na cruz. Rei dos judeus, é o Senhor Jesus. Julgado e condenado, sobre ele estava escrito a sua condenação. Porque dizia que era filho de Deus, e não creram os judeus em quem trouxe a salvação. Rei dos judeus, foi escrito na cruz. Rei dos judeus, é o Senhor Jesus. Jesus foi morto, ressurgiu, está na glória. Tudo aquilo foi vitória para nos dar a salvação. Naquela hora, tudo em trevas se cobria, se cumpria a profecia sobre nossa redenção. Rei dos judeus, foi escrito na cruz. Rei dos judeus, é o Senhor Jesus. Salvar o mais vil pecador. Deus é amor, Deus é amor. Enviou Jesus Cristo, seu filho, para salvar o mais vil pecador. Distante de Cristo eu estava, perambulando também. Estava minha alma manchada das coisas que no mundo tem. Deus é amor, Deus é amor. Enviou Jesus Cristo, seu filho, para salvar o mais vil pecador. Deus é amor, Deus é amor. Enviou Jesus Cristo, seu filho, para salvar o mais vil pecador.
A Bíblia nos diz claramente: breve Jesus voltará. Amigo, aceite o convite, Jesus hoje quer te salvar. Deus é amor, Deus é amor. Enviou Jesus Cristo, seu Filho, pra salvar o mais vil pecador. Jesus Cristo, seu Filho, pra salvar o mais vil pecador. Jesus desceu de sua glória para nos trazer salvação. Quem estava distante de Cristo agora recebeu perdão. Deus é amor, Deus é amor. Enviou Jesus Cristo, seu Filho, pra salvar o mais vil pecador. Deus é amor, Deus é amor. Enviou Jesus Cristo, seu Filho, pra salvar o mais vil pecador. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Tira o pé do mundo pra Jesus te abençoar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Tem crente com pé na igreja, outro pé está no mundo. Sua vida é uma chama que se apaga num segundo. Você com pé no mundo não pode acompanhar os que marcham para o céu. Desgarrado tu vai ficar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Tire o pé do mundo pra Jesus te abençoar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. A igreja e esse mundo nunca teve comunhão. Não se serve a dois senhores. Deixe disso, meu irmão. A igreja foi comprada com o sangue de Jesus. Esse mundo não aceita a mensagem lá da cruz. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Tire o pé do mundo pra Jesus te abençoar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. A igreja e esse mundo assim vive separado. O mundo faz o pecador. A igreja é contra o pecado. A igreja vai embora encontrar com o Senhor. Esse mundo e os rebeldes vão ficar com o tentador. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. Tira o pé do mundo pra Jesus te abençoar. Crente pé no mundo, cuidado pra não ficar. A igreja e esse mundo são coisas diferentes. Nesse mundo estão os maus, na igreja estão os crentes. Coloque os pés na igreja, pra depois tu não ficar. Volte e se arrependa antes de Jesus voltar. O
evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem do pecado seu. O evangelho tem tirado dos terreiros milhares de macumbeiro que estava no saravá. E muitos padres já deixaram a batina e hoje pregam a doutrina que Jesus mandou pregar. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem do pecado seu. Em toda parte que o evangelho tem passado, também já tem libertado milhares de marginais. E cachaceiro que vivia na calçada, hoje já estão libertados. É isto que Deus faz. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem dos pecados seus. O evangelho, ele é puro e verdadeiro. Hoje muitos brasileiros estão sentindo este prazer. Por isto mesmo eu prego com ousadia e não tenho covardia. Jesus, quem dá poder? O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem do pecado seu. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem do pecado seu. O evangelho tem tirado dos terreiros milhares de macumbeiro que estava no saravá. E muitos padres já deixaram a batina e hoje pregam a doutrina que Jesus mandou pregar. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem do pecado seu. Em toda parte que o evangelho tem passado, também já tem libertado milhares de marginais. E cachaceiro que vivia na calçada, hoje já estão libertados. É isto que Deus faz. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem dos pecados seus. O evangelho, ele é puro e verdadeiro. Hoje muitos brasileiros estão sentindo este prazer. Por isto mesmo eu prego com ousadia e não tenho covardia. Jesus, quem dá poder? O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus. O evangelho é poder de Deus que salva o homem do pecado seu.